Hoje eu curti sou astronauta, andando de nave. Coração das dona bate de acordo com os graves. Vivo viajando no mundo da lua. E aí, rapaziada, suavidade no proceder? Mano, hoje vamos estar fazendo aqui, ó. Vamos limpar o escape, tá ligado? E vamos ensinar vocês como mudar o escape original. Pra, tipo, não precisar trocar, pra ter um barulho da hora, tá ligado? Aí, rapaziada, já vamos começar a lavar. Vai. O escape tá limpinho, né? Sem ferrugem, como vocês podem perceber. Rapaziada, se der uma meta boa de like, aí nós podemos estar trazendo vídeo lavando a moto. Dando grau. E dando grau. Depois do rolê chave de lavar, dando grau. É. Beleza?